Ídolo do Povo, 1900-1999. Natal de 1947. O comboio da amizade atravessa os Estados Unidos carregado de víveres destinados à Europa. Era uma dádiva dos americanos comuns para ajudar os milhões de pessoas que, segundo tinham ouvido, morriam de fome do outro lado do Atlântico. Orson Welles narra a sua história. Our ships, carrying the Friendship, who reached Italy on Christmas and at Epiphany. On these nights, Italian children hang up their stockings waiting for the Magi to fill them. This year, the Magi came not from the east, but from the west. They did not travel on camels and dromedaries. They came in steaming ships and over shining railroads. Os alimentos transportados à pressa para a Itália faziam parte de uma nova campanha para ajudar toda a Europa Ocidental a recuperar da guerra. Para as crianças, é um momento de esperança e emoção. Mas os pacotes de alimentos e a caridade, em breve, não passarão de recordações. As crianças da Europa do pós-guerra terão, quando crescerem, uma vida melhor do que alguém poderia imaginar. Viverão a época de maior desenvolvimento que este século conheceu. 30 anos de extraordinária prosperidade. A Era da Prosperidade. No último episódio do Século do Povo, falámos da Guerra Fria, da divisão do mundo em dois blocos político-militares e ideológicos inconciliáveis e de algumas das consequências que esse período tão complexo teve para o mundo no seu conjunto. Mas não falámos da reconstrução da Europa, saída da guerra profundamente enfraquecida e em ruínas. Uma Europa então descrente do seu papel no mundo, humilhada pelos sofrimentos e destruições da guerra e mais ou menos condicionada por duas superpotências rivais e ambas extra-europeias, os Estados Unidos da América e a União Soviética. O episódio 2 ocupa-se fundamentalmente do ressurgimento da Europa Ocidental, que se iniciou com o plano de ajuda Marshall, do general do mesmo nome, George Marshall, secretário de Estado americano, anunciado na Universidade de Harvard em 5 de junho de 1947. Esta ajuda, que, como já vos disse, foi oferecida também a Portugal e recusada numa primeira fase por Salazar, fez correr muita tinta e teve, como é natural, defensores entusiastas e persistentes detratores. De que se tratava? Fundamentalmente, de um decisivo esforço americano de ajuda à Europa devastada pela guerra, proposto não somente por razões altruístas, tantas vezes referidas, mas também por interesse próprio, para alargar o mercado de consumidores para os produtos e os capitais americanos, mas também para evitar que a Europa Ocidental caísse sob dominação comunista. Com efeito, esse perigo existiu nesse tempo e até parecia a muitos iminente. Não nos esqueçamos da penosa situação económica e social em que se encontrava a Europa nos anos imediatos ao pós-guerra. Misérias, ruínas, populações desalojadas, mercado negro, falta de emprego, grande penúria alimentar, completa incerteza quanto ao futuro. Esta situação, perante alguma debilidade das democracias restabelecidas a seguir à guerra, corroídas por divisões ideológicas internas, foi propícia ao desenvolvimento de fortes partidos comunistas associados aos governos de unidade antifascista saídos da guerra, sobretudo em França e em Itália. Esta ameaça efetiva, estimulada pelo que se passava a leste da Europa, por trás da cortina de ferro, denunciada por Churchill, mas que a maioria dos europeus ainda não acreditava que existisse, com toda a sua imensa carga negativa,
abriu os olhos do entendimento ao povo americano e forçou o governo dos Estados Unidos a intervir, como diziam, para salvar a Europa Ocidental, que aparecia então como a primeira linha de defesa da América. O chamado comboio da amizade, que trouxe os primeiros géneros alimentares e bens de uso corrente à Inglaterra, e tudo o que depois se seguiu nos diferentes países europeus ocidentais, despertou um enorme entusiasmo e esteve realmente na origem dos anos de grande expansão que se iniciaram nessa altura e que ficaram conhecidos como os 30 Gloriosos. Foram anos de grande desenvolvimento económico e social, em que os níveis de bem-estar das populações subiram regular e sensivelmente, tendo por base a paz e a cooperação entre países antes inimigos, nomeadamente a França e a Alemanha. Foram os anos também em que se formou a OCDE, em consequência direta do auxílio Marshall, e em que começa a tomar forma o movimento de unidade europeia, com a criação do Movimento Europeu, do Conselho da Europa, do Centro Europeu de Cultura, tudo em 1950, da Comunidade Europeia de Carvão e Aço, em 1952, do Euratom e, finalmente, em 1957, da Comunidade Económica Europeia, instituída pelo Tratado de Roma. Saliente-se que à União Soviética também fora oferecido o auxílio Marshall, mas que o recusou liminarmente como uma manobra, como diziam, do imperialismo americano para dominar a Europa. Essa foi, aliás, a posição assumida igualmente por todas as chamadas democracias populares do leste europeu, que criaram em 1949 um Conselho de Assistência Económica Mútua, COMECON, e ainda por todos os partidos comunistas do Ocidente. A ajuda Marshall e a OCDE tiveram uma vertente militar, embora defensiva, no Tratado Atlântico Norte, de contenção do expansionismo soviético, que criaria em 1949 a NATO, ou também OTAN, Organização do Tratado Atlântico Norte. A inegável expansão económica da Europa Ocidental não correspondeu nos anos 50 e 60, nem de longe, um progresso económico sequer aproximado do leste europeu, dominado de facto pela União Soviética. O sistema ultracentralizado de tipo soviético, imposto às chamadas democracias populares, baseado em economias fortemente centralizadas, numa planificação rígida decidida nas cúpulas do Partido e do Estado e na coletivização forçada dos campos, não se revelou capaz de competir minimamente com as economias ocidentais, muito mais flexíveis, ágeis e criativas. A falta de liberdade na atividade económica e na criatividade científica e tecnológica, o centralismo político ditatorial, com o centro em Moscovo, e a constelação dos países satélites revelar-se-iam fatais para o mundo comunista, como se tornou patente em 1989 para o mundo comunista. Contudo, nas décadas que se seguiram imediatamente ao fim da Segunda Guerra, dominadas pelos trabalhos de reconstrução dos países devastados e pela consolidação de um novo mapa geopolítico e geoestratégico, de uma Europa dividida, nada disso era ainda claramente visível, apesar de certos sinais, sem dúvida, reveladores, como a dissidência de Tito na Jugoslávia, a fuga para o Ocidente de 12 milhões de alemães de leste, as revoltas de Berlim e da Hungria e, finalmente, a invasão da Checoslováquia pelas tropas soviéticas em 1968, para acabar com as veleidades de o que se chamou um comunismo de rosto humano, simbolizado por Dubček. Mas, no Ocidente, apesar das políticas que visavam o pleno emprego, de uma expansão do consumo sem precedentes, com o aparecimento dos cartões de crédito, dos eletrodomésticos e dos supermercados, de um sistema de seguros sociais que trouxe inegável tranquilidade e bem-estar às populações e do desenvolvimento do turismo de massa, nem tudo corria pelo melhor. A pressão das reivindicações salariais expressas em algumas greves que fizeram história, as guerras que ressurgiram para pôr fim aos sistemas coloniais,
a afirmação dos direitos da mulher, o mal-estar nas universidades, expresso primeiro na América e depois em França, em maio de 1968, foram outros tantos sinais de uma nova e profunda crise que se aproximava. A primeira crise do petróleo em 1973, que afetou todo o mundo desenvolvido, marcaria talvez, mais ainda do que o maio de 68 em França, o início de um novo ciclo, caracterizado pela globalização das economias e da informação à escala mundial. Mas esses são já alguns dos nossos problemas atuais. A Segunda Guerra Mundial deixou o povo da Europa exausto. As famílias choravam ainda pelos maridos e filhos que não tinham regressado. Os alimentos e os combustíveis escasseavam e as pessoas procuravam pelas ruas com que prover às necessidades básicas. As cidades tinham sido devastadas pelos bombardeamentos e combates. As fábricas estavam em ruínas. Só na cidade de Nápoles havia 200 mil pessoas sem abrigo. A única água existente era a dos esgotos. Gerardo Sciola sobreviveu a estas duras condições. Em Basilicata, nel periodo negli anni 50, dopo la guerra, c'era la miseria, non c'era niente, industrie non ce n'erano, lavoro non ce n'era, era saltuario, perché persone ce n'erano tante, lavoro molto poco. Il y avait encore les soupes populaires. J'allais faire la queue pendant 4h30, 5h à la soupe populaire avec un pot à lait et je revenais avec du millet pour oiseaux. Vous savez, les graines, les petites graines qu'on donne aux oiseaux maintenant. Crucial pour moi, le souvenir le plus dur que j'ai, c'est d'avoir eu faim à tel point que j'ai eu, pour la première fois et la seule fois de ma vie, j'ai eu envie de voler un beefsteak à l'étal d'un boucher. Je suis passé 4 fois devant et je n'ai jamais eu le courage de faire le geste. Je n'ai pas pu. J'ai continué à avoir faim quand même. Mais vraiment, pour que des pensées comme ça vous arrivent, c'est que vraiment il y avait des privations énormes, encore, bien après la libération. Em alguns países, o espírito reinante era de esperança. Na Grã-Bretanha, um governo socialista recém-eleito prometia mudanças radicais. Os planeadores tinham grandes visões. Uma delas era para a cidade de Coventry, destruída pela guerra. Coventry is going to be a great new city. And there's going to be houses for everyone in it. And work. Have you seen that new model of Coventry they're showing? I'm taking Benny there tomorrow. Coventry was one of the first cities in Britain to have a complete plan for rebuilding. In this plan, the center of the city, largely destroyed, is to be rebuilt entirely. The planners of Coventry believe that cities only exist for the use of people. They believe that everyone should feel that it's worth his while to make his city, or town, or village, a good, decent, pleasant place to live in. And that's the real point I want to make, Mr. Evans. This is the people's city. Or anyhow, it's going to be. Os políticos prometiam um mundo sem bairros da lata nem pobreza. Haveria novas casas, uma saúde melhor e, acima de tudo, toda a gente teria trabalho. O desemprego em massa e a ociosidade forçada seriam coisa do passado. This is a good model, buddy, isn't it? City better be good too. Where we're going to live. Coventry is going to be a place to live in where people believe that human life can be good and pleasant. In the days to come, we must feel that it is not every man for himself, but every man for the good and happiness of all people living. Mas o caminho para a terra prometida era assediado por dificuldades. Os governos estavam falidos. As pessoas estavam cansadas de esperar. O ano de 1947 conheceu o pior inverno
em muitos anos. Longe de recuperar, a população da Europa Ocidental arrastava-se de crise em crise. Os nervos em franja levavam a rixas frequentes. E a política sofria uma polarização. Muitas pessoas no Ocidente aderiram à crença de que só o comunismo poderia trazer uma verdadeira mudança para os trabalhadores. Na Itália e em França, crescia o apoio aos seus fortes partidos comunistas. E foi o receio de que os comunistas tomassem o poder em mais países que acabou por galvanizar os Estados Unidos a entrarem em ação. Lançaram um programa de enormes proporções para ajudar a Europa, o Plano Marshall. The American people saw the necessity for cooperating with the non-communist countries in a comprehensive, bipartisan European recovery program, passed by Congress and here being signed by President Truman. This program, known also as the Marshall Plan, is designed to afford eligible nations that margin of help in credit and materials which they need to bring their overall economy back to health. But there's no doubt whatever in my mind that if we decide to do this thing, we can do it successfully. And there's also no doubt in my mind that the whole world hangs in the balance as to what it is to be. O Plano Marshall foi um audacioso ato de generosidade e de interesse próprio. Os americanos enviados para o gerirem achavam que a sua missão era muito clara: tornar a Europa Ocidental forte e próspera. We Americans came to France with probably quite romantic ideas that we were going to bring this economic help and we would be welcomed with open arms and that economic development would happen and that the wounds of war would be bound up and so on. I don't mean to exaggerate it, but we all went there with a considerable amount of idealism. We were subjected to a number of jolts of reality. I remember that the first day I went to my office in the Hotel Talleyrand, I had to fight my way through a line of screaming pickets. They were members of the Communist Party in France who were picketing the building because of their claim that the Marshall Plan was simply an American scheme to control Europe and to control France. A Europa continuava a precisar, antes de tudo, de alimentos. On reverra les pommes frites et le beefsteak. Et c'est même sûr qu'il y aura du beurre avec. Sans compter que pour l'amour, on en a déjà tous les jours. Et hop, on s'en sortira, on s'en tirera, comme toujours en France. Ça vient tout doucement, mais ça vient sûrement. Nous pouvons convoquer l'espérance. Et hop, on s'en sortira, tout remarchera à brève échéance. Il y aura du bonheur et le printemps reviendra. O envio de alimentos aumentou, mas estava em jogo o orgulho das pessoas. Não gostavam de sentir-se dependentes e desconfiavam das motivações dos americanos. A esquerda francesa falava depreciativamente de coca-colonização. La civilisation de revolver. En France, on aime le bon vin. Et on sait l'apprécier. Du Coca-Cola. Allez, mon bonhomme, placez votre camelot ailleurs. En Amérique. En Amérique. Na Grã-Bretanha, filme oficial tentava acalmar sentimento de ansiedade semelhante, com estilo mais comedido. American aid? I can't say I've thought about it much, not really.
I do hope it doesn't mean a war with Russia. Of course it doesn't. But it should do a lot to stop communism spreading in Europe. Damn good thing. I don't know what is American aid, not altogether. Too many tanks, if you see what I mean. You ought to read what Beaverbrook says. You're all wrong, I tell you. I've lived in the States and I know. Why, you couldn't meet a nice lot of people. Generous, too. Sally, do you think that American aid is a good thing? I've no idea. You'd better ask your father. I've got far too much to do. Aquilo que a Europa tinha de fazer era produzir mais alimentos do que necessitava. Por isso, milhares de tratores americanos foram enviados através do Atlântico nos primeiros tempos do programa de recuperação. Os funcionários locais foram convocados para lhes darem as boas-vindas e o seu progresso era orgulhosamente documentado. This time last year, in January 1949, there was something unique about the 70-acre farm of Albert Jolivet near Bourges. His old grandmother was full of a special pride, and so was his wife just a year ago. But proudest of all was Monsieur Jolivet himself. He was the first farmer in France to receive a tractor through the Marshall Plan. Ao lado do Sr. Jolivet, no banco do condutor, ia o seu filho Raymond, então com 12 anos. Le concessionnaire avait organisé une démonstration en bordure de la route nationale. Il y avait beaucoup de gens qui s'étaient arrêtés pour voir, quoi. Et ben pour se rendre compte du travail effectué par le tracteur et voir de plus près ce matériel-là, puisqu'il n'y en avait pas encore beaucoup à cette époque-là dans la nature. Mais enfin, ça enlevait de la peine à mon père, puisque à cette époque-là, la traction était uniquement animale. Alors, mon travail était multiplié par 5 pendant les périodes de travaux intenses comme la moisson. Em breve, surgiram mais alimentos frescos nos mercados. Embora a vida se tornasse mais fácil dia para dia, ainda restava um problema fundamental para resolver. A indústria europeia não produzia o suficiente. A produção era inferior à de antes da guerra. A maquinaria que sobrevivera estava gasta e era pouco eficiente. Por isso, parte do dinheiro do Plano Marshall foi gasto a reequipar as minas de carvão e a reconstruir a indústria pesada. Modernizaram-se siderurgias inteiras. O Plano Marshall viria a custar 13 mil milhões de dólares. Steel above all. Steel to pound into a thousand shapes. Perhaps into cars and trucks like those now in production in Western Germany. For the Germans, so long committed to war production, today are turning their energy into peacetime channels. A Alemanha encontrava-se dividida e os americanos desejavam que a Alemanha Ocidental fosse um bastião do capitalismo face ao leste comunista. Em consequência, contra todas as suas expectativas, os alemães receberam a terceira maior fatia da ajuda americana. Considerava-se que uma Alemanha próspera era essencial para a recuperação do resto da Europa Ocidental. A maior fatia da ajuda foi para a Grã-Bretanha. Os estaleiros trabalhavam a todo vapor para substituírem os navios perdidos na guerra. E embora o espírito da austeridade continuasse, garantia-se às pessoas que as coisas estavam a melhorar. The minister announced today that the British standard of living has improved during 1949, despite the dollar shortage and the general economic situation. The minister went on to say that this improvement is due primarily to the industry and initiative of the British people and to the generosity of American aid through the Marshall Plan. Na Itália, Giovanni de Stefanis voltou a trabalhar. E non solo a me, furono assegnate alcune macchine di provenienza statunitense, fresatrici in quel caso molto valide, la mia era della Cincinnati, Ohio, e la loro provenienza era chiarissima, perché sul frontespizio della fresatrice c'era un grosso stemma diviso a metà,
Una metà era la bandiera americana, l'altra metà era la sigla ERP, che io immagino volesse dire, e ci lavorammo tutti tranquillamente, constatando che quel macchinario lì era un macchinario non di seconda mano, era un macchinario effettivamente efficiente, ecco. No seu conjunto foram auxiliados 16 países de diferentes maneiras. Uma prensa enorme, enviada de Chicago, atravessou os campos franceses. And the trip is over except for the final ride through town to the foundry. Plant workers turn out for a first look at the mechanical monster. Um dos trabalhadores que a viram passar à beira da estrada foi Jean Dubertrey. Et je me rappellerai encore l'entrée à l'usine, la plupart des ouvriers ont arrêté le travail pour voir arriver ce joujou. Here, the giant press from Chicago will be set to work stamping out parts for vitally needed French rolling stock. And a mighty machine will make a mighty contribution to France's economy. À l'église, vos petits tombent de A atitude da França começou a mudar. Edith Piaf, a cantora mais popular do país, partiu com a sua comitiva numa digressão pelos Estados Unidos. Foi considerada uma forma de agradecimento aos americanos. França, ao público que acorria às variedades, era recordado de quem o ajudara nas horas más. E maintenant, tu vas crier bien fort dans le micro: Vive l'Amérique! Vive l'Amérique! Un, deux, trois! Viva USA in your Chevrolet, America's asking you to call. Drive your Chevrolet through the USA, America's the greatest land of all. On a highway or a road along a levee. Para os europeus, ainda oprimidos pelos anos cinzentos do pós-guerra, a América parecia a terra da abundância. Intocada pela guerra, estava mais próspera do que nunca. See it in your Chevrolet. Estava em curso uma migração em massa das cidades apinhadas para os novos subúrbios. Em Levittown, Nova York, completavam 40 casas num dia e filmaram a construção de uma delas. Com $100 de entrada, os americanos comuns conseguiam comprar um novo estilo de vida. It was a perfect little house, and it came with a refrigerator and a stove and a washing machine. Unheard of, unbelievable. I mean, usually if you bought a house, you had to buy all those appliances and put them in, but they came with the house. So it was the answer to a dream. We have 9 Olympic-sized swimming pools. The ladies took the children up to play in the pool and sat and chatted and talked while the kids were swimming. Os primeiros supermercados começaram a abrir nos anos 50, alterando o modo como as pessoas faziam compras. Uma família podia agora encontrar tudo aquilo de que necessitava, e não só, debaixo de um mesmo teto. Para os europeus, recém-saídos do racionamento, a abundância americana parecia impossível de alcançar. E a diferença era enorme. O salário médio americano era o dobro do salário de um trabalhador britânico e o quádruplo do de um italiano. Podiam comprar uma série de bens desconhecidos na Europa. Para Karen Pace, uma menina de Long Island nos anos 50, a nova câmara da família filmou um período de confiança sem limites.
quando parecia que os tempos bons perdurariam para sempre. My mom was a housewife and a mother, and she stayed home. And my father was a roofer, so he was a blue-collar worker. I was his pride and joy, needless to say, daddy's little girl. And he couldn't do enough for me, and neither could my mother. They were brought up through the Depression and the war. Obviously, I was part of the baby boomers after the war, and they just wanted to see me have what they couldn't. There was a few Christmases that were really great. I had five or six dolls, maybe four stuffed animals, three games, two educational toys, and a new set of drums. So we had a lot of fun with that. My mother could have given up the drum set. It was golden. I got everything I wanted. I couldn't have asked for anything more as a child. Riding along in my automobile, my baby beside me at the wheel. Os habitantes dos novos subúrbios estavam dependentes do automóvel. Em 1955, havia um automóvel para cada 3 americanos, enquanto na Grã-Bretanha havia 1 para cada 10. I needed $700. I bought myself an Oldsmobile. Biggest car I could get, all the chrome on it, and I really thought I was something. Cars in the 1950s were they were status symbols. They weren't cars. They really weren't cars. They were status symbols. They said who you were and what you had and maybe even where you came from and where you could go. O combustível barato mantinha este crescimento acelerado. Para isso contribuiu o facto dos Estados Unidos dominarem agora o sistema bancário e comercial do mundo inteiro. Mas a chave do seu êxito económico era a maneira como organizavam a sua produção em massa, em que toda a ênfase era posta na produtividade. Meet Joe, the king of the workers of the world. Hi, folks. Joe's the king because he can buy more with his wages than any other worker on the globe. Now, what makes it possible for Joe to earn such a good living? He's no smarter than workers in other countries. Are you kidding? Sure, being an American is great. But how could you be superior to any foreigner when you or your folks might be any one of a dozen different races or religions? So, if you're no Superman, it must be the American way of doing things that makes you the luckiest guy in the world. I don't think I'm so lucky. You don't? Well, let me show you. Who's the character? That's your grandfather, Joe. Oh. He had to work 69 hours a week to earn a living because he had only inexpensive hand tools and his own strength to help him make things. Your grandfather was a powerful man, yet his strength equaled only 1/10 of a horsepower. You have hundreds of horsepower in this costly giant of a machine to multiply your strength and efficiency 1,000 times. This makes it possible for you to earn more than any worker in history. And still have leisure time each day to enjoy life. Para reduzirem a distância, os europeus sabiam que tinham de tornar-se mais produtivos. No âmbito do Plano Marshall, organizavam-se visitas de gestores para verem o método americano no seu próprio terreno. Jean Dubertrey fazia parte de um grupo de engenheiros franceses. Le but personnel d'un tel voyage, c'est de découvrir d'autres méthodes de travail et d'autres ambiances de travail. Les méthodes, c'est une chose, c'est la technique, mais l'ambiance de travail, les rapports entre les hommes, ça m'a toujours passionné.
Gonna take me a press, gonna take me some steel, gonna take my two hands and build an automobile. Point de productivité, je sais que nous perdions beaucoup de temps à faire des choses inutiles, que nous ne rendions pas toujours compte de ce que ça coûtait, ces choses inutiles. Et on ne les étudiait pas, mais en Amérique, tout se mesure. Même la manutention des pièces dans un atelier, c'est-à-dire le déplacement des pièces d'une partie de l'atelier à l'autre, cette manutention. Donc c'était intéressant de voir comment ces Américains analysaient tous les éléments du coût de la production, d'une manière beaucoup plus précise que nous. Put a brand new body on a brand new frame. Tighten her up and give it a name. Call it a dot. E os franceses viram também como viviam os trabalhadores americanos. Ce qui nous a frappé, c'est justement cette possibilité pour chacun d'avoir sa voiture, sa maison, son jardin. Mais à ce moment-là, télévision, armoire frigorifique, frigidaire, tout était là. Alors les ouvriers étaient absolument étonnés de voir que c'était une chose qui était à la portée de tout le monde. A lição foi tão rapidamente aprendida que a Europa começou a transformar-se nos anos 50. A recuperação mais espetacular verificou-se na Alemanha. The first post-war Volkswagens were produced in a plant 60% destroyed by bombs. Less than 10 years later, an American-trained German expert had turned the company into one of the world's largest automobile manufacturing firms. New machines slashed the number of man-hours required to produce one car from 400 to 100. It's an industrial success story that seems miraculous. Georg Stege trabalhava como mecânico de automóveis em Wolfsburg. Ich erinnere mich noch ganz genau, als der millionste Volkswagen von Band lief. War geschmückt mit Girlanden, mit Blumen, mit einem großen Bouquet vorne drauf. Es war herrlich anzusehen. Also es war ein Fest, das ich nie geglaubt habe, dass es sowas überhaupt gibt. Das ganze Volkswagenwerk hat mitgefeiert. Die ganze Stadt hat mitgefeiert. Also es war, man konnte sich's nicht vorstellen. Die Leute haben auf den Straßen getanzt, gesungen. Die haben sich gefreut über alles, was da uns geboten worden ist. As pessoas que aqui festejavam tinham consciência de quanto deviam aos americanos. Mas o mérito também era seu. Uma boa política financeira e boas relações laborais. Crescia um novo sentimento na Europa. Os europeus começavam a mudar o mapa económico e político por sua própria iniciativa. Em 1957, com o Tratado de Roma, era lançada uma nova era. Adenauer firma, vice del ministro degli esteri, von Brentano. Seis países assinaram, mantendo-se de fora a Grã-Bretanha, na esperança de pôr dobro em inimizades antigas e estabelecer um mercado comum com a dimensão necessária para competir com os Estados Unidos. Por toda a Europa, os governos aumentavam os gastos com os programas sociais. Il y a 10 ans, à 15 km de Paris, ce tranquille village d'Île-de-France n'était peuplé que de retraités et de maraîchers. C'était vraiment la vie rustique à la campagne. Le vieux village n'a pas changé, mais une ville nouvelle de 45 000 habitants a surgi à proximité. Foram iniciados grandes projetos habitacionais.
Le fait d'avoir eu ce logement, on était bien heureux. Ça a été la fête. On a bu du champagne, on a fait une grande fête, quoi. Et puis, la première des choses, on a été se doucher. Vous allez rire, peut-être, mais la douche, c'était la première des choses qui nous a fait plaisir. Dans l'autre maison, nous n'avions pas de salle de bain. C'était une maison de dépannage, hein. Todas as grandes cidades dava-se esta transformação. Novos blocos de apartamentos despontavam do chão, bem como hospitais e escolas. Em Itália, os salários duplicaram e um veículo inventado pelos próprios italianos dava-lhes nova liberdade. One inescapable symbol of recovery is the motor scooter. The Italian counterpart of the American worker's automobile. Nowhere in Italy are you ever out of reach of this ear-splitting post-war gadget. Evio Beretti trabalhava na fábrica da Vespa. Le prime Vespe furono fatte quasi artigianalmente. Non c'era, dopo la guerra, le macchine che ci sono oggi, hai visto? Tornou-se um homem feliz quando finalmente pôde comprar a sua própria macchina. Però nel 58, quando io avevo la Vespa, non è che tutti avesse avuto il mezzo. La macchina, non ne parliamo. La macchina del 58 per un operaio non esisteva. Ma la Vespa, allora quando te andavi nel bosco, li trovavi funghi, perché tutti non ci potevano andare, perché tutti non ci avevano la Vespa, capito? La prima Vespa tocca il cielo con un dito, dissi, ora vado un po' a girare anch'io, ecco, così. Volare, oh, cantare, oh, oh, oh. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù, e volavo. Per todo o norte de Itália, as novas fábricas eram cada vez mais produtivas. E mesmo com a maquinaria que vinha diminuir a necessidade de mão de obra, não se encontravam operários suficientes. Por isso, contrataram-se mais mulheres. Una música dolce suonava. Eda Furlan fora até aí empregada doméstica. Purtroppo, guardi, quando sono entrata io nel 64 mi hanno assunta in smalteria. E allora poi immaginate, spruzzavano e dopo veniva fuori questa polvere. E allora, sai, dalla testa ai piedi, la maggioranza ogni giorno dovevi lavarti. Però il lavoro era, quello lì era nocivo. E poi anche caldo, molto caldo. Perché poi, quando che noi si li aveva puliti, andavano dentro sui forni a 600 gradi. Os anúncios da televisão davam uma aura mágica aos produtos e ajudavam a manter a procura. Tra tutte, una sola è la prima ballerina. Tra tutti, il frigorifero Naonis si distingue per lo stile inconfondibile. Naonis è differente. E mia suocera ha detto, ah, quell'uomo, deve essere benedetto quell'uomo che l'ha inventata la lavatrice. Sì, sono differenti e perfette anche le lavatrici, Naonis. D'inverno andavo anche a rompere il ghiaccio nei lavatoi per risciacquare le cose. E allora, sai, avendo provato e dopo aver la lavatrice, non so dirti cosa guadagno di tempo, guadagno di salute, di tutto, insomma. E la lavatrice è una grande cosa. Più di tutte qualsiasi altra cosa. Finalmente posso dedicarmi di più alla famiglia. Linea moderna. Os produtores tornavam-se consumidores, tal come na America. Anche i tessuti più delicati. È proprio una meraviglia. Thank you.
mas não seguiam todos ao mesmo ritmo. Em 1970, no sul de Itália, havia poucos postos de trabalho. Por isso, tal como milhares de outros, Gerardo Ciola teve de partir. Dei Robicari era, specie per noi italiani, di quel tempo lì, che eravamo troppo attaccati alla famiglia, era doloroso andare lontano, però si era costretto per necessità ad andare. Em todas as estações da Europa Meridional, era tempo de despedidas. Ogni anno centinaia di migliaia di italiani si spostano da sud a nord, inseguendo la speranza di un lavoro più sicuro e redditizio di quello offertogli dal loro paese. Muitos destes trabalhadores migrantes receberam o auxílio do padre di Giovanni. Sono sempre un po' tristi in questo momento, ecco che si vedevano questi treni arrivare dal meridione e scaricare questi uomini con le loro valigie e soprattutto con il loro cuore pieno di speranze e di attese di un miglioramento della loro vita. A venire su, cercare un mestiere per poter avere moglie e ultimo sogno, una macchina. Non avevano sogni realizzabili, avevano semplicemente l'intento di arrivare ad un livello di lavoro, di vita che loro vedevano attraverso la televisione. E após uns tempos, Gerardo Ciola podia pagare un pequeno andare. La prima cosa che ho voluto a casa, mi serviva perché avevo fatto già un'esperienza, e comprarmi la televisione e gli elettrodomestici che c'erano bisogno, la lavatrice. Ogni mese doveva fare una spesa e cercare di fare una spesa. In Italia il numero di automobili triplicò in 5 anni. Nessuno, ti giuro, nessuno, nemmeno il destino ci può separare. Tutti cominciavano a comprare la macchina e mi sono preso una 500. Il primo aspirazione che avevo, dicevo, sta macchina l'ho portata a casa. E quando mi sono andato a consegnarmelo in Fiat, ho portato la moglie lì, mi sono messo dentro, mi tremavano le gambe prima, cioè un po' emozionato che avevo qualcosa che potevo muovermi, che io l'avevo aspirata da tanto tempo, che speravo di avere qualcosa della macchina. Dire a una persona del popolo che viveva negli anni 50 a Torino che lui sarebbe diventato proprietario di un'automobile nel giro di 8 anni è come dire nel 1500 guarda che ti porto sulla luna. Em 1959 na Grã-Bretanha as eleições foram disputadas com base no slogan Nunca a vida vos correu tão bem. The country has never been so prosperous. As the Prime Minister has said, the standard of living has gone up, we are better fed, better clothed, we are using more electricity, more people have motor cars, bicycles, television and a host of other things which only a few years ago were the luxuries of the few. Coventry foi reconstruída com um projeto da cidade para as pessoas, datado de 1945. Era um dos centros da indústria automóvel e os seus trabalhadores estavam entre os mais bem pagos da Grã-Bretanha. It was the promise of better money which brought George Jordan to Coventry from the Newcastle Pits. Now, at 59, with the souvenirs of a comfortable family life around him, Jordan, his wife and their two sons, Ray and George, have the kind of home which only good motor wages can provide. The factories that were in Coventry at the time, car factories, as I say, there was about 5 factories. You could move to anyone you wanted. You know, if it didn't suit you at a job. I mean, I've known people that were there and weren't happy, didn't like their job and moved to another factory.
No pós-guerra, os políticos reconheceram que era dever do governo garantir que houvesse emprego para todos. O pleno emprego tornara-se uma realidade. O chefe da família de Jordan tinha estado desempregado nos anos 30, mas os seus filhos encontraram trabalho facilmente, mal saíram da escola. Em 1960, a taxa de desemprego na Grã-Bretanha era de apenas 1%. E os salários reais não paravam de crescer. That's what I think money's for. Earn a pound, spend a pound. O crédito com juros baixos facilitava as despesas. Televisores, tapetes e automóveis eram comprados a crédito com muito tempo para pagar. E as pessoas encontraram formas novas de gastar dinheiro, viajando até locais diferentes. First time I went to Spain, I was 18. I think I took £50 with me. I couldn't spend it. You meet people on holiday, you know, and you talk. Oh, whereabouts you from? Coventry. Oh, where all the big money's at? You know, it's a known thing. Em França, as cidades ficavam desertas com o aumento dos períodos de férias. A nova geração deixara para trás a austeridade da sua infância. Formou-se um grupo até então desconhecido, o dos consumidores adolescentes. Gastavam dinheiro com desenvoltura. Seguiam as modas americanas e compravam discos americanos. A França encontrou a sua versão de rocker, gerador de dinheiro, em Johnny Hallyday. Aparentemente, os europeus ainda viviam sob o domínio da América. Qu'est-ce que Brigitte Bardot? Un élément non négligeable du commerce extérieur français. On lui est redevable, en partie, de l'équilibre approximatif de la balance import-export qui vient d'être enregistrée pour la première fois depuis de nombreuses années. Mais, bien sûr, le redressement sensationnel de l'exportation française a d'autres raisons. Dans le secteur métallurgique... Mas tinha uma nova independência económica. As empresas europeias prosperavam e o crescimento sofria um impulso com as exportações. Pour pouvoir exporter, il faut d'abord disposer d'un équipement puissant. Tinham aprendido o método americano tão bem que enviavam agora automóveis para o outro lado do Atlântico, competindo com os americanos e impondo as suas próprias condições. Os americanos descobriram que havia outras maneiras de ver a América sem ser de dentro dos seus Chevrolets. Count the foreign cars in this picture. We'll even help you. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Na Alemanha, durante 5 anos, o desemprego nunca subiu acima de 1% e havia falta de trabalhadores. Georg Stegger sentia-se um homem rico. Mit unserer Arbeit hatten wir ein gewisses Selbstgefühl.
Eine Selbstbestätigung. Wir waren etwas. Wir konnten uns etwas leisten. Und das war doch was. Man hat sich drüber gefreut. Uns anziehen, darstellen, wie die großen Schauspieler in Filmen. Das waren immer so Traumfiguren, die an uns vorbeigeflossen sind. Wir sahen sie und waren aber doch so weit von denen entfernt. Dann im Nachhinein nicht mehr. Wir waren etwas, wir waren Menschen. Em apenas alguns anos, os europeus, que tinham sofrido tantas privações no pós-guerra, tornavam-se consumidores ávidos. C'était comme un conte de fées parce qu'on voyait toutes ces choses et assez rapidement on a pu, les prix ont baissé, on s'est mis à fabriquer et on a pu avoir, ça n'a plus été un luxe d'avoir un réfrigérateur. Après ça a été une machine à laver et puis plus tard un lave-vaisselle. Mais très rapidement ça n'a plus été un luxe, on a pu s'acheter un réfrigérateur sans trop de problèmes. C'était pas un rêve inaccessible. Alors, chérie, elle te plaît, ta nouvelle cuisinière Radiola? Elle est forte! Em meados dos anos 60, a Europa Ocidental encurtava distâncias em relação aos Estados Unidos. Os seus rendimentos haviam duplicado desde a guerra. E cette machine à laver la vaisselle depuis le temps que tu la voulais. Je t'adore. Un magnétophone pour nous. Un pour les enfants. Et regarde ce réfrigérateur. O estilo de vida que parecia inalcançável estava finalmente ao seu alcance. Un téléviseur en vision directe. Ah, chic alors. Un téléviseur portable. Et un transistor. Et la nouvelle machine à laver. Sensationnel. Un électrophone stéréo. Oh. Un électrophone à pile et un poste autoradio pour ta voiture. Et tout ça, ces radios-là? Oui, et aussi ce cassettophone. Quel amour. Heureuse. Comblée. Radio-là. Après la guerre en France, il y a eu la période que nous avons appelée les Trente Glorieuses. La vie était facile, il n'y avait pas de problème d'emploi et il semblait que tous nos rêves pouvaient être réalisés. Mas uma das principais premissas do longo período de desenvolvimento estava prestes a alterar-se. Desde a guerra que a América e a Europa dispunham de petróleo barato, tinha ajudado a sustentar o consumo de massas e o pleno emprego. Subitamente, viram como se tinham tornado dependentes e vulneráveis. Depuis longtemps, on l'appelait l'or noir. Et nous savions tous qu'il n'était pas seulement le nerf de la guerre, mais aussi le sang du monde moderne. Il a suffi d'une menace de disparition pour que le pétrole devienne Dieu. O choque deu-se em 1973, quando os produtores de petróleo árabes quadruplicaram os preços. Esse momento revelou-se decisivo e punha um ponto final à excessiva confiança. Durante 20 anos, tinham vivido sem pensar no dia da manhã. Mas chegavam ao fim os dias do petróleo barato e a certeza de que o Ocidente dominava o mundo. Era o início do fim do maior período de expansão do século. When I think of all the good times that I've wasted having good times, when I think of all the good time that's been wasted having good times, when I was drinking I should have been thinking, when I was fighting I could have done the right thing. All of that boozing I was really losing. Good times. Good times.
Como vimos, o Portugal de Salazar adaptou-se muito mal aos anos do pós-guerra, marcados por um espectacular aumento do nível de vida das populações europeias e pelo progresso das democracias pluralistas ao Ocidente e pela consolidação também do sistema comunista a leste. Mas conseguiu sobreviver. No imobilismo, é certo, agarrado à Espanha de Franco e, sobretudo, em consequência do medo que o comunismo inspirava ao Ocidente. Salazar e Franco surgiam, aos olhos do chamado mundo livre, como campeões do antigo comunismo. Mas realmente não eram, como se verificou após o 25 de abril de 1974. Nessa altura, percebeu-se que os dois extremos do universo político se alimentavam reciprocamente na mesma oposição à liberdade. Salazar recusou, numa primeira fase, o auxílio Marshall. Porquê? Essencialmente porque temia que a ajuda Marshall pudesse implicar condições políticas de natureza democrática. Eu estava então preso na penitenciária nesse ano de 1947, por pertencer ao mundo juvenil. Quando tomei conhecimento dessa recusa, absolutamente insólita e contrária aos interesses nacionais portugueses, estranhei muito que a oposição permanecesse silenciosa e não criticasse vivamente essa atitude de Salazar, como deveria ter feito. Contudo, não o fez. Porquê? Porque estávamos ainda em pleno período de unidade antifascista e todos os partidos comunistas ocidentais criticavam o plano Marshall como uma manobra do imperialismo americano. Como poderia assim a oposição democrática criticar a recusa de Salazar? Queira da Mata, o ministro dos Negócios Estrangeiros, pôde na Conferência de Paris declarar tranquilamente: as felizes condições internas de Portugal permitem-me dizer que o meu país não precisa de ajuda financeira externa. Quando Portugal havia saído da guerra, como vimos, bastante enfraquecido economicamente, apesar de não ter sofrido as terríveis devastações da guerra. Esta posição de isolamento prudente de Portugal em relação ao movimento europeu do pós-guerra ir-se-ia prolongar durante as décadas seguintes, apesar de Portugal ter aceito ser membro da OCDE em 1948 e da NATO em 1949 e ter beneficiado depois do auxílio financeiro americano, sobretudo no plano militar. Mas a desconfiança de Salazar em relação ao movimento europeu foi sempre total. Numa entrevista a Leitão de Barros, aparecida no jornal O Século, em agosto de 1950, Salazar chamou-lhe a esse movimento europeu uma teia de aranha que o sopro da realidade se trataria de desfazer. Quando se criou a EFTA, Associação Europeia de Comércio Livre, em 1959, para sem qualquer implicação política contrabalançar a CEE, onde nós não entramos, instituída dois anos antes, em 1957, Portugal aderiu à EFTA, cedendo às conveniências inglesas, como escreveu o embaixador Calvet Magalhães, que esteve, aliás, envolvido nessas negociações. Uma relação ideológica, mas não económica, privilegiada com Espanha, através do obsoleto Pacto Ibérico, e a preocupação de manter as colónias como tais, como se isso fosse possível, quando já se afirmava com inegável pujança o movimento anticolonialista a nível mundial, foram os principais parâmetros da política externa portuguesa a caminho do mais completo isolamento internacional. O que Salazar chamaria, em tom já quase demencial no fim, a política do orgulhosamente sós. A quem interessa o estudo em detalhe deste período, aconselho vivamente o livro do professor Fernando Rosas, O Estado Novo, da excelente história de Portugal, dirigida pelo professor José Matoso e publicada pelo Ciclo de Leitores, e ainda a monografia da doutora Fernanda Rolo, Portugal e o Plano Marshall, editorial Estampa, que apareceu em 1994.
Thank you.